Bom, vamos finalizando por aqui o nosso podcast de hoje. Agradecer a você, Maria Helena, agradecer ao Fabiano, a Roberta Borguião, mais uma vez Fabiano da TV Sudeste, diretor, jornalista, editor da TV Sudeste, que já tem quase 15 anos. Agradecer a Laura, nossa produtora, cinegrafista, editora, está nos bastidores fazendo algumas imagens para a gente. A Roberta Borguião, do Jornal Tribuna, já passou pela TV Sudeste, já passou aqui pelo Portal 27, e agradecer a presença da Maria Helena. Aliás, eu vou contar uma história de Maria Helena. Ela se confundiu hoje com o horário. Conte tudo. Com o horário, e me ligou 7 horas da manhã, Fábio. Da madrugada. Isso que é vontade de trabalhar pela cidade, hein? E na porta dele, tá? Parabéns, Maria Helena. E vou deixar você fazer os seus agradecimentos, suas considerações finais para os nossos telespectadores, nossos internautas e as pessoas que acompanham aí, seja no portal ou na TV Sudeste. Em primeiro lugar, eu queria, assim, eu fiquei surpresa com o seu espaço aqui, tá? Obrigado. Parabéns, muito bem organizado, de bom gosto. Um abraço para a patroa, Bárbara Brasília, isso aqui é a patroa que arrumou. E saber que o jornalismo do Portal 27 vem ganhando essa musculatura e esse profissionalismo, isso é muito legal para Guarapari e para a população de Guarapari. Sem dúvida, sem dúvida. Eu quero voltar, viu? Porque você só me fez falar de saúde. Fabiano já deu a ideia de fazermos uma série, né? Nós estamos só começando. É só o começo. Então eu quero voltar, porque tem muita coisa para falar e principalmente o que eu falei aqui. Nós precisamos falar do empoderamento da mulher na política. Sem dúvida. Trazer a mulher para dentro da política. Mas olha, agradecer os internautas aí. Eu não sou uma mulher muito digital. A Diana briga comigo, mas eu sou meio careta ainda, entendeu? Mas achei o espaço muito legal. Obrigado, Roberta, pela oportunidade, Fabiano. E eu estou à disposição. E quero dizer o seguinte, que pela primeira vez nós vamos ter a oportunidade da população escolher, selecionar. Olha o que tem, eu não acho que a gente vive numa democracia. E num processo democrático, as pessoas têm que ter opinião e cada um escolhe aquilo que acha que é melhor. Se a população entender que é um projeto legal e que pode acreditar e confiar, eu acho que é esse aí o objetivo disso tudo. Fazer pela nossa cidade. Dar uma boa noite para a nossa população, que Guarapari tenha assim, esperança de dias melhores, de dias com mais saúde e que a gente assim, acredite que é possível fazer mudanças. Tenha uma boa noite. Obrigada. Obrigada. Roberta Borguião, suas considerações finais, agradecimentos. A gente agradece também em nome aqui do Portal 27, a sua presença, Maria Helena. E é o começo, né, dessa política municipal que começa aí 2020, promete. Fabiano Santos, chegou depois, mas chegou, graças a Deus. E eu disse para ele lá, quando eu vi o trechinho, não vai dar para eu chegar, ele me intimou, tive que adiantar lá os expedientes de outro lugar para poder vir, Wilco. Agradecer a Deus. Amém. Por essa oportunidade de fazer mais um programa, de estar aqui, por esse espaço que você, com muito bom gosto, como disse a Maria Helena, já tinha te falado isso, né? Estou reiterando, agradecer a Maria Helena pela presença, pela vontade, né? Chegou às 7 da manhã. Chegou cedo. Chegou que era 7 da manhã, mas era 7 da noite. Agradecer a Roberto por estar aqui com vocês, com o Wilkley. Agradecer aos nossos internautas e agradecer também aos nossos telespectadores. Com certeza. Que verão na TV Sudeste, no canal 17, esse podcast, esse programa, né? Virou, isso aí, virou programa, um programa. Então é isso, agradecer e dizer que a gente está sempre às ordens para debater política, educação, saúde. A gente procura fazer isso na televisão, você vem fazendo isso no jornalismo, no portal. E agora com os podcasts, com esse programa. E Maria Helena usou uma expressão aí das pessoas precisam. E eu vejo assim que a população de Guarapari talvez tenha passado por um momento, ou esteja passando por um momento, de ter perdido um pouco esperança. Sem dúvida. Desesperançosa, sem perspectiva, sem expectativa, porque se quer mostrar para a população, ou se mostra para a população, muito pouco, algo muito restrito, que não permite as pessoas sonharem.
É verdade. A gente está vendo isso aí há pelo menos 10 anos. É. E, cidade com potencial enorme. Para nós, Mariana, que já somos mais antigos, mais experientes, antigos não. Talvez assim a gente já está com outra etapa, em outra fase. Mas tem muita juventude aí. O que, que eles podem esperar? A gente precisa de pessoas que realmente queiram fazer e queiram dar esperança. Né? Pelo menos nesse ponto, são várias coisas que a gente precisa ofertar para as nossas gerações futuras. Mas eu acho que, nesse momento agora, esperança de dias melhores. Sem dúvida. Está aí palavras do meu amigo Fabiano dos Santos. Agradecer a você mais uma vez, Fabiano, pela parceria, pela ideia de levar o programa para a TV. Em meu nome, em nome do Fabiano, Mariana, eu queria te agradecer pelo seguinte. Eu canso de convidar algumas pessoas do meio político, e tenho certeza que o Fabiano passa pela mesma coisa, e as pessoas não fazem questão, ou não dão atenção ao convite que a gente faz. E você, como se confundiu, nós brincamos, mas é porque a pessoa que sabe da importância do veículo A, do veículo B, ou do jornalista A, do jornalista B, e vem lá dar atenção, vem trazer o seu conhecimento, a sua experiência, botar a cara na reta, porque você não sabia se ser recebida com flores ou com espinhos, mas veio, teve coragem. Então, essa garra, parabéns, obrigado pelo carinho, né, e pelo respeito que você teve conosco aqui, né, e por ter comparecido ao programa. Então, te agradeço. Por isso, continue assim. E que se chegar ao poder, que Deus te abençoe, eu abençoe aí todos os pré-candidatos, que não deixe de atender a imprensa, que atendendo a gente, atende o público, não é isso, gente? Com certeza. A população, a gente é assim, um dos elos, né, de ligação das pessoas que estão exercendo cargo de liderança do município com a população, né? Sem dúvida. Então, parabéns, Marilene. Obrigada. E gestão é participativa, tá? Exatamente. E agradecemos a vocês que nos acompanharam hoje, 1h30 de transmissão de programa. Então, agradeço a vocês. Daria para fazer mais, porque, como ela falou, tinha muito assunto. Mas nós vamos voltar aqui com os pré-candidatos, com outros assuntos, e vocês vão acompanhar pelo Portal 27 e também pela TV Sudete. Até a próxima. Até a próxima. Tchau.